Onde estão as joias? Joias? Reduzidas a átomos. Você usou elas 2 dias atrás. Eu usei as joias e então as destruí. Isso quase me matou. Mas o trabalho está feito. E estará sempre. Eu sou inevitável. Temos que procurar por toda parte. Tem que ser mentira. Meu pai é muitas coisas. Mentiroso não é uma delas. Agradeço, filha. Talvez eu tenha sido cruel com você. O quê? O que você fez? Pronto, cabeça arrancada.